Gente, é uma visita, não é? Vamos ter uma visita? Quem é? Isso! O PG é legal? Então, nós teremos a visita do PG. Temos outras visitas aqui também. Se vocês olharem ao redor, vocês vão ver outras visitas aqui na escola. E quando a gente recebe uma visita, como é que a gente procede? Bem quietinho, em silêncio, não é? Então, vamos proceder direitinho para a visita não achar que a gente não sabe comportar. Não é assim? Então, nós primeiramente vamos fazer um momento cívico, tá? Nós vamos cantar o hino nacional. Vocês podem ficar de pé? Então, vamos ver quem sabe a posição para o hino nacional. Perninha fechada, mãozinha para baixo, boquinha fechada. O olhinho aberto, ok? Abre o olho, gente. Tá fechando o olho? O olho aberto. Ei, pessoal, bom dia, tudo bem? Então, a Leone já falou com vocês sobre a nossa visita, que é o PG. O PG, ele é protetor da galáxia. E nós conversamos sobre a galáxia, não foi? A galáxia é uma imensidão, não é? E ontem vocês, inclusive, desenharam algumas coisas, né? Que fazem parte dessa galáxia. Os planetas. Então, pessoal, hoje o PG vem aqui. Nós vamos conversar com ele. Quem quer conhecer o PG hoje? Eu também. Então, olha, vamos chamar o PG para ele vir? Vamos chamar? Quando ele chegar, eu sei que cada criança preparou uma cartinha para ele, não foi? Então, olha, cada turma vai poder vir aqui com as duas professoras, entregar a cartinha e dar um abraço nele, tá bom? Então tá. Thank you.
Bom dia, criançada! Quem me conhece aqui, hein? Alguém sabe o meu nome? Aê! Alguém sabe de onde eu vim? Do Espaço Sideral. A Fernanda pediu pra eu passar aqui hoje, sabe pra quê? Quem sabe o que, é que eu tô fazendo aqui hoje? Visitar vocês, conhecer a mesa educacional onde vocês estão. Vocês vão me levar para conhecer a sala? Aê! E tá todo mundo cuidando bem da sala? Dos blocos? Pode desobedecer a tia Fernanda na mesa? Não! E ela vai me contar, vocês sabiam que lá na sala da mesa tem um relógio, tem uma câmerazinha lá, que eu fico vendo tudo que vocês fazem lá do espaço? Já viu? Não viu? Tem um relógio lá. Eu te vi olhando pro relógio. Viu? Eu estou vendo vocês lá de cima. Eu estou vendo quem está fazendo as atividades da mesa. Eu estou vendo quem está obedecendo, quem está cuidando bem da mesa. Tá? Quem está cuidando da mesa, que levanta a mão. Aê! Então vocês vão mostrar daqui a pouco a mesa e conhecer a escola de vocês também, tá bom? PG, as crianças estão muito felizes com a sua visita aqui hoje. E elas prepararam uma surpresinha para você. Isso é uma carta. Uma carta? Eu adoro surpresa. Eu adoro carta. Eu quero ver essa carta. E eu vou levar essa carta, sabe pra onde? Lá pro outro planeta. Vou levar essa carta e vou mostrar pra todos os meus amiguinhos lá. A professora Fernanda, da turma 4A, e a professora Valdirene, que elas vão vir aqui e vão convidar as crianças da turma dela. Eles vão vir aqui dar um abraço no PG e vão dar um abraço no PG e vão entregar a cartinha que eles fizeram. Bom dia, crianças. Vocês estão gostando do PG Kids, tá, gente? Isso. Então, a turma da professora Fernanda e Val vai estar entregando a carta pro PG. Todo mundo fez a carta do PG? Quem fez a carta do PG? Isso. Olha que legal. Então, a turma da professora Fernanda e Val vai estar lendo a carta do PG. Bom dia, crianças. Então, a turma da Joaninha escreveu uma carta bem legal para o PG, dando as boas-vindas para ele e chamando ele para participar com a gente todos os dias da nossa jornada nas galáxias da mesa educacional. Para o nosso amigo PG. Oi, PG, tudo bem com você? Queremos que saiba que estamos ansiosos para conhecê-lo. Temos certeza que iremos brincar e aprender muito e sermos grandes amigos.
Você é lindo, organizado, salva o mundo e é muito veloz. Queremos conhecer sua casa aí na galáxia. Podemos ser seu parceiro nas batalhas? Um abraço da turminha da Joaninha, 4 anos A. Nossa, foi vocês que escreveram essa carta? Nossa, mas ficou bonito demais. Vocês que desenharam isso tudo aqui? Sim. Tudo pra mim? Sim. Aí eu vou levar e vou mostrar meus amigos. Onde que eu moro, hein? Em outro planeta. Eu vou levar a cartinha de vocês lá pro espaço sideral. Quer ler, tia? Olá, meu amigo PG. Aqui é a Turma das Estrelas. Gostamos muito das atividades na mesa e queremos a sua visita em nossa sala. Um abraço, 4B. Essa é a carteira da Turma dos Super-Heróis. Nossa, que carta linda! Eu vou pedir a professora Cândida para ler para nós, tá bom? E vou levar para onde? Para onde que eu vou levar essa carta? Pro meu planeta! Querido PG, a Turma dos Super-Heróis ficou muito feliz em receber sua carta. Estamos ansiosos para conhecê-lo pessoalmente. Poder compartilhar com você as novidades. Queremos te agradecer pelo convite para conhecer a sua sala, que é muito legal. É muito bom ter você conosco. Juntos teremos momentos incríveis e realizaremos nossas descobertas. Seja bem-vindo. Com carinho, Turma dos Super-Heróis. Cadê meu abraço? Cadê? Olha, PG, essa turma, elas estão antenadas, né, turma? Né, turminha? Vocês estão antenadas. A carta delas foram diferentes. É uma carta digital. Olha que legal. Nossa, que presentão, hein? Eu vou ver esse vídeo agora. Pera aí que eu vou aqui pra todo mundo ver junto comigo.
puxar